Essas alterações climáticas, como o excesso de chuvas, podem prejudicar a colheita nas lavouras e elevar os preços de alguns itens alimentícios, né? Ah, meu diretor, eu virei de câmera aqui, mas eu queria mostrar, isso é do outro lado mesmo. Isso afeta o bolso do consumidor. O fato pode ser comprovado tanto na CEASA, Central de Abastecimento, quando na feira livre. A reportagem vai falar sobre isso aqui, balança. Comerciantes e consumidores percebem que o preço de alguns produtos na CEASA, Central de Abastecimento de Governador Valadares, está mais caro. A variação foi de quase 200%. O período chuvoso é o responsável pela oscilação dos valores. Eu já falei que a chuva é bom, é benéfica, né? Mas quando ela é demais, ela dá prejuízo. Ela estraga a produção, ela estraga a plantação, estraga a estrada, dificulta a logística. Então, muito produto aí tá sendo destruído pela força da chuva. Exemplo, as plantações de banana. A banana você vai colher ela daqui um mês, dois meses. O vento derrubou a bananeira, estragou. Aí o produtor colhe antes, aquela mercadoria não está boa para consumo. E assim vai no tomate, cenoura, batata, que são raízes. As máquinas não conseguem andar nesse tipo de terreno, elas atolam, fica difícil o manuseio. Aí tem uma variação de preço absurda. Preparar o bolso vai ser o desafio de muitos. Batata inglesa, cenoura e tomate são alguns dos produtos que mais variaram de preço. Nesta semana, a laranja-pera foi a que mais encareceu. Em compensação, o chuchu teve uma redução no valor. Esse final de semana a laranja está mais caro. Só para você ter uma ideia, chuchu, terça-feira agora, três dias atrás, uma caixa de chuchu de 20 quilos chegou a dar R$180. Hoje já está de R$100, R$110 a caixa. Tomate está mantendo, batata, de ontem para hoje, batata mudou o preço em 25%. Então essa oscilação, você tem que ficar muito atento no mercado, que senão você leva prejuízo, compra, perde, acaba vendendo mais barato do que você comprou. Então, a oscilação de preço está uma coisa absurda, você não acredita. Na região central de Valadares, alguns agricultores levaram para a feira frutas, legumes, hortaliças e outros alimentos. São produtos da agricultura familiar na Feira da Economia Popular Solidária. Dona Quitéria avalia que o período de chuva é benéfico para a plantação, mas também observa que pode prejudicar a produção. Para nós, a chuva deu um pouco de prejuízo, porque derrubou as bananas tudo. Banana tudo com cacho e caiu muita banana. Então, nesse caso, deu prejuízo. Mas a gente estava precisando da chuva, que nós plantamos um milho e o milho bonecano na hora da chuva vir. Só que ela veio com muita... veio com muita força, né? Ela veio violenta. Nós não sabemos. A culpa não é de Deus, a culpa é de nós mesmos, nós seres humanos, né? Que às vezes desmatou. Mas é assim mesmo, né? Tem que ter paciência, ir para a luta, plantar de novo. Nós já tínhamos plantado mandioca três vezes e perdido a planta. Mas graças a Deus, o milho a gente vai colher, em nome de Jesus.